E todo mundo que mora no subúrbio tá ligado que a enchente é uma coisa muito louca, parece que tem uma coisa meio mágica, né? Porque a rua começa a alagar e vira uma cachoeira. E já repararam que na água, na corrente, vem só coisa aleatória? Tu para quando tiver enchente, começa a olhar pra rua, vai vir um chinelo. Depois uma sandália, tu cara, sandália. Do nada passa uma embalagem de Coca-Cola. Aí vem um velho bêbado. Ai! Pai, tô indo pra Realengo.